E aí, beleza? Eu tô aqui hoje com o teclado da Redragon, que é o Magic Wand. É um teclado 65%, só que eu trouxe ele aqui com uma proposta um pouco diferente. Já tem um tempo que eu tô querendo customizar algum teclado meu. Eu tenho vários teclados aqui, principalmente da Redragon, que eu comprei, gostei bastante, mas acabou que com o passar do tempo eu fui meio que empilhando eles ali porque comprava um modelo diferente, um modelo que me agradava um pouco mais. E entre esses teclados tem esse modelo 65%, que é o Magic Wand. Ele tem duas versões, tem essa versão e tem a versão Pro, que muda algumas coisas, como por exemplo a Pro tem um apoio para a mão na parte de baixo, tem umas funcionalidades diferentes aqui nos botões de macro, mas enfim. O que me agradou mais na época que eu fui comprar foi esse modelo. Eu gosto muito desse teclado, apesar de todos os outros teclados que eu tenho. Esse aqui é um teclado que me agrada bastante. E como ele é um teclado que me agrada bastante, eu queria melhorar mais ele, dar uma turbinada nele. Então pensei em mexer em algumas coisas. Eu vou abrir ele, não sei como que ele é por dentro ainda. Eu já fiz algumas alterações em outros modelos que eu tenho aqui, que é o Lakshmi, também da Redragon, e se eu não me engano o Akali, mas foram coisas bem simples. Eu só mexi no Tape Mode e no Fan Mode, e um deles eu só troquei o switch. Aqui eu quero ver como que ele está por dentro, para ver se eu preciso mexer em alguma desses modes, mas a ideia principal é trocar os switches. Eu vou utilizar os switches da Ako, que é esse aqui, o Lavender Purple Pro, que são switches lineares, switches muito bons por sinal. Eu tô com dois kits desse aqui, eu acredito que dá, se eu não me engano tem 46 unidades, 45 cada joguinho desse. E aí vocês vão me acompanhar, eu vou explicar algumas coisas no decorrer do vídeo, certo? Então é isso aí. Bom, inicialmente eu comecei removendo as keycaps. Eu até tinha pensado em trocar esse modelo aí, mas essa combinação me agrada bastante, que é a cor preta com a vermelha e a branca. Eu vou tentar essa semana ainda trazer um vídeo aqui só mostrando as ferramentas que eu uso para customizar os teclados. Então eu removi todos os keycaps, tomando bastante cuidado. Ficou assim. Em seguida eu aproveitei para limpar ele, que estava bastante sujo, tomando bastante cuidado, usando um pincel com cerdas macias para remover toda a sujeira. Depois eu comecei a remover os switches, e essa parte também tem que tomar bastante cuidado. Você pode acabar danificando algum switch, estragando a PCB, entortando os pinos que ficam ali embaixo, né? Então ficou assim, sem os switches. Depois eu comecei a desmontar o corpo do teclado, a base dele, porque eu queria ver como que ele era, né? E nessa parte já dava para notar que esse teclado ele suporta switches de até 5 pinos, né? E é muito importante prestar atenção em relação à quantidade de pinos que a sua PCB suporta, para você não acabar comprando switches de 3 pinos ou comprar um teclado de 3 pinos e você tem switch de 5 pinos, enfim. E aí não vai ser compatível, você não vai conseguir utilizar eles juntos, né? Eu removi também os parafusos ali da parte de trás, porque eu queria dar uma olhadinha como que era essa parte de cima do teclado, dos macros. Pretendo trazer um vídeo aqui só sobre switches, mostrando vários switches diferentes, explicando eles. Depois eu removi a base e eu percebi que já tinha o plate nesse teclado e o fan mode, o que fazia total sentido, porque o som dele é bastante satisfatório. Então eu separei de lado e vi também que os estabilizadores que vêm já estavam com bastante lube. E embaixo da PCB já tinha o Fan Mode também, que é essa partezinha branca que dá pra ver debaixo da PCB. Então nem precisava me dar o trabalho de desparafusar tudo e enfim, né, desperdiçar meu tempo.
Então só precisei colocar os novos switches, tomando bastante cuidado de novo para não entortar nenhum pino, muito menos estragar a minha PCB e correr o risco de perder o teclado, né? Enfim, adicionei depois as keycaps, elas já estavam limpas, que eu fiz a limpeza delas, e eu comecei pelas keycaps brancas para eu conseguir ter uma visibilidade melhor do resultado final, né? Inclusive, quem sabe outro momento eu possa trocar essas keycaps, enfim. Esse vídeo talvez vai ficar com alguns espaços em branco, sem fala, mas é o primeiro formato que eu tô fazendo assim, eu quero testar para ver como que eu me sinto. Aproximando do final, tava gostando bastante do resultado, percebi que eu acabei cometendo um erro ali, inverti a letra B com um AV, então eu corrigi isso. É comum, depois de algumas horas a mente acaba pifando, né? Mas enfim, é isso. Confere o resultado aí como que ficou. Esse foi um vídeo um pouco mais simples, mas eu acho que faz sentido mostrar, porque tem gente que quer fazer essas customizações mais simples e acaba não sabendo como que faz. Pretendo trazer umas customizações um pouco mais complexas e completas, como eu falei, trazer um vídeo só sobre switches e keycaps. E por enquanto, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho, deixa um comentário aí também para ajudar no engajamento, e é isso. Valeu, falou, tamo junto.